Vamos falar de esporte, voltar a falar com a Gabriela Starneck, porque teve Pouso Alegrenses no pódio da etapa do Rio de Janeiro, da mais importante prova de ciclismo do mundo, o Tour da França, que tem etapas disputadas por aqui também, Gabriela. Isso mesmo, Madison, o ciclismo de Pouso Alegre ganhando, então aí destaque não só nacional, internacional, como você mesmo destacou, é uma das competições importante competição de ciclismo do mundo. O Pouso Alegrense Leandro Ribeiro Moretti, ele foi vice-campeão então dessa competição, da etapa que foi realizada no Rio de Janeiro no último domingo. Entre os mais de 2 mil ciclistas amadores, ele ficou em segundo lugar no percurso de 46 quilômetros. O Luiz Flávio Monteiro, que também é aqui de Pouso Alegre, ficou com a terceira colocação. O circuito passou por importantes pontos da cidade maravilhosa, como Copacabana, Leblon. A gente conversou, né, com o ciclista e ele disse para a gente que as partes mais desafiadoras então desse percurso foi o Alpes Cariocas com a vista chinesa e também a Mesa do Imperador. Tinha chovido por lá, então estava bem escorregadio esse circuito, mas apesar dos desafios ele conseguiu então essa excelente colocação, ficando em segundo lugar. E um detalhe, Maxson, que é curioso, é que o Leandro, ele tem 32 anos e ele começou a pedalar como uma forma de hobby. Ele saía para andar de bike, para passear com os amigos e começou a se aprimorar. Ele faz, né, ciclismo há cerca de um ano, foi então disputar essa competição e ficou em segundo lugar. Já o percurso maior de 102 quilômetros, quem venceu foi o argentino Francisco Chamorro. Ele era um ex-atleta profissional, inclusive nesse percurso de 46 quilômetros, só o campeão era atleta profissional. Então, a gente deseja aí parabéns para esse atleta aqui de Pouso Alegre, para esses dois atletas, né, que conquistaram o pódio do Tour France. É importante aí disciplina, né? Como você disse aí, Leandro, que é engenheiro de telecomunicações, né? Nessa área de computação, e um ano só treinando, aos 32 anos, ou seja, aos 31 anos que começou. E para quem é atleta, a gente sabe que atleta começa bem mais novo aí, ele já conseguindo essa importante colocação. É um incentivo também para quem ama o esporte, né? Se dedicar, ter disciplina, consegue bastante coisa e dá tempo ainda. Aí, Gabriela, você que está pensando em fazer alguns esportes ainda, dá tempo, você é novinha, menina. Será que eu tenho perna para isso, Madison? Sei não, hein? Acho que eu não consigo. O Iratan tá te zoando, disse que sua bicicleta vai ter que ser um pouco menor, não vai dar para ser a Aro 29. Dá também. Com certeza. Dá também. Valeu, Gabi, obrigado pelas informações, viu? Abraço, até. Detalhes sobre essa matéria aí já está no terradomandu.com.br. Valeu!